Maternal 2, how are you today? Eu espero que vocês estejam fine. Maternal 2, vamos cantar a nossa Hello song? Let's go, sing with me. Hello class, hello class, how are you? How are you? We're so glad to have you, we're so glad to have you here at school, here at school. Very good, Maternal 2. Muito bem. Agora, para começar, nós vamos usar o nosso book Journey, ok? Lá na page 30. Essa aqui, ok? Aqui nós temos three animals. Quais são eles? Vamos ver? Esse aqui é um tiger. Vamos repetir com a teacher? Tiger. Very good. Esse aqui é um cat. Vamos repetir com a teacher? Cat. Very good. E esse aqui é um panda. Vamos repetir com a teacher? Panda. Very good. Muito bem. Agora digam para a teacher. Qual desses três vocês gostam mais? Qual é o seu favorite? Qual é o seu favorito? Very good. Então agora qual vai ser a sua atividade para hoje? Você vai pintar, você vai paint o tiger, o cat, e o panda, very good. E depois, você vai tirar uma picture bem lindona para mostrar para a teacher como ficou o seu desenho, ok? Lembrem de usar bastante cores e deixar o seu desenho bem colorful, bem colorido. Aqui no tiger, você pode pintar de yellow. O cat, você pode pintar de black. E o panda, ele é white e ele tem os olhinhos black, não é verdade? Muito bem, Maternal 2. Very good. Espero que vocês se divirtam fazendo essa atividade, que pintem bem beautiful, tá bom? Aproveitem bastante e não esqueçam de tirar a picture para mostrar para a teacher, ok? Kisses, Maternal 2. Vejo vocês na próxima aulinha. Bye, bye!